E aí galera, fazendo um som aí, mostrando um pouquinho do meu talento aí. Comecei a estudar trombone com 11 anos de idade. Desde então não consegui parar mais a música. Desde então se tornou parte da minha vida aí. E o trombone vara, sem falar, né, que é uma paixão minha aí, que eu tô fazendo um somzinho aí pra galera curtir o som. Curte. Através da música eu consegui quebrar vários tabus, vários preconceitos, eu consegui chegar em vários lugares, conheci várias pessoas e ainda estou fazendo muita história aí através da música, entendeu? Através do meu talento e muito estudo, muito esforço. Muito obrigado a todos e eu desejo felicidades aí a todos, tamo junto, curte aí.